aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou fazer uma coisa que eu acredito que eu nunca fiz com o meu Audi R8, que é ir na minha antiga casa com ele, mano. Isso mesmo. Galera, vocês sabem que eu morei em dois lugares na vida, né? Até os meus 21 anos de idade, eu morei em um distrito de Londrina, chamava Guaravera o lugar, né? Era uma cidade, assim, bem pequena, né? Um distrito daqui de Londrina. E eu morava numa casa bem simples lá, tá ligado? Uma casa muito humilde. Eu vou colocar uma fotinha aqui, ó, pra vocês verem o jeito que era a casa. Essa aqui era a casa, tá ligado? Mas o banheiro era do mesmo nível da casa. Esse aqui era o banheiro, tá ligado? O banheiro era fora da casa. Era uma casa assim, mano, muito simples. Pra vocês terem uma ideia, do lado de dentro dela não tinha nem um piso assim, sabe? Era chão de terra mesmo assim. E depois disso, minha mãe conseguiu fazer uma grande conquista na vida, que foi financiar uma casinha aqui em Londrina pra gente morar. E nesse tempo que eu tô com o R8, eu acho que eu nunca fui nessa casa que minha mãe tá morando atualmente, por enquanto, com o R8. Por que eu digo morando por enquanto? Porque vocês sabem que eu comprei uma casa nova de presente pro meu pai e pra minha mãe. E já já eles vão estar se mudando pra essa casa. Meu pai, minha mãe e eu também vou ter um quartinho lá naquela casa. Eu quero poder praticamente morar lá junto com eles. Eu tenho alguns projetos aqui pra essa casa de gravação. Não sei se eu vou conseguir executar, vai depender muito aí do que vai vir aqui na mente, né, galera? Então eu não sei o que que tá por vir, mas de qualquer forma, o vídeo de hoje a gente vai na minha antiga casa com o Audi R8. Mano, eu quero ver como que vai ser a reação do pessoal lá na rua, tá ligado? Porque eu acho que um carro igual esse praticamente nem vai para aqueles lados. Então eu acredito que vai ser bem legal. Ó, vamos sair daqui de casa. Motorzão aqui já deu uma esquentada. Vou esquentar ali mais um pouquinho. Enquanto isso, você já vai deixando o like nesse vídeo aqui e se inscrevendo no canal, beleza? Acompanhe aí, porque esse vai ser o último vídeo em que eu tenho essa oportunidade. Porque como eu disse, a mudança para casa nova da parte dos meus pais vai começar a acontecer. E ela vai começar a acontecer nesse fim de tarde. Eu vou mostrar tudo pra vocês, só que essa parte da mudança eu acho que eu vou mostrar em outro vídeo, né? Porque mudança é um negócio que dá muito trabalho e eu tenho certeza que eu não vou terminar a tempo pra gravar tudinho pra vocês certinho. Já mostrei como que tá ficando a casa nova, já mostrei meu quarto, o quarto dos meus pais, o jardim, a sala, o cineminha, tudo. Então o que falta agora é a gente mudar e mostrar a casa depois que a gente se mudar pra lá. Bom, sem mais delongas, vamos pegar aqui o R8. Vamos lá visitar a nossa antiga casa? Partiu, moleque! É, rapaziada, vai voltar na nossa antiga casa naquele pique, hein, mano? Olha esse Audi aqui, mano. Mano, eu sou fã de Audi. Audi A5 dos novos. Pancada, hein? Ele tá olhando meu carro, mas eu que tô olhando dele. Cê é louco, cachorro. Bom, mano, quero só ver como que vai ser chegar na minha antiga casa com o R8, mano. Quero só ver como que vai ser isso aí. Chama na reduzida, bebê. Deixar o ar ligado aqui que tá calor, hein, mano. Se eu fechar o vidro, rapaziada, sei lá, mano, parece que o vídeo não fica legal, sabe? Ó, fechar um pouco aqui pra vocês verem, tá ligado? Fica mais escuro e tal, né? Fica mais escuro, eu tenho medo de estourar a imagem. Então pego e deixo ele sempre fechado, mano. Ai, moleque, não posso ter um carro que você coloque neutro e acelera desse jeito. Todos os carros que eu já tive, quando você acelerava em neutra, ele cortava o giro, mano. Antes do giro subir muito. Então ele não deixava subir tanto assim. Beleza? Valeu, irmão. É nóis. O rapaziada deu um elogio ali, mano. Ah, mano, o R8 é pica, né, mano? Ó, câmbiozinho, eu sempre bato a mão aqui, rapaziada. Porque, ó, jogar neutra pra lá, jogar. Daí você joga pra cá e ele fica neutro ainda. Bateu mais uma, caiu no automático. Bateu mais uma, caiu no manual, tá ligado? Por isso que eu sempre bato a mão ali no câmbio. O câmbio dele é bem rápido de se mexer. É um câmbio muito fácil de mexer, tá ligado? Ah! Ai, papai! Ai, papai! Nossa, se o sinal tivesse aberto, hein, mano? Já ia passar no 12. Tem um quebra-mola bem ali também, não ia adiantar nada. Chegar, que jeito lá, que jeito. Sem gasolina, que o trem bebe, amigo. Opa, opa. Opa, opa, pode vir, pode vir.
cara tá ali com o menino ali cadeirante, mano. Ô, tiozão. Vai na calçada, tiozão. No meio da rua, que perigo, mano. No meio da rua, viado. Aí não, hein. Calçada ali tem um espaço. Ainda bem que nós dê respeito, né, rapaziada? Quando vocês viram, também tem que respeitar. E, gente, mano, chega lá como? Acho que os caras estão fazendo a mudança já lá, hein, mano. É, filho, já tá mexendo, rapaziada. Já estão mexendo já na mudança. Vai chegar como? Sem gasolina. Desse jeito que eu tô andando aqui, vocês estão ligados, né? Vai 2.6. 2.6 do jeito que eu tô andando aqui, mano. Sem choro, velho. 2.6, 3 km por litro. Cadê? Eu vou clicar aqui no trem aqui. Cadê o computador de bordo? 2.7 está fazendo com esta pegada de pilotagem. Esta pegada de pilotagem 2.7, mano. Dá, engole a gasolina, mano. Chupa a gasolina, tá ligado? E pela primeira vez na vida eu vou filmar eu indo na minha antiga casa. Eu sempre cortava antes, mano. Sempre cortava antes, tá ligado? Mas eu sempre cortava. Mano, o carrinho vai deixar eu passar não, tio? Ô, louco, parceirão, deixa eu passar, mano. Ah, nós passa. Nós passa, vai por bem ou por mal. Ihu! Tá pega. Nossa senhora. Mano, aqui já passou muito xijotona. Gravando os motovlogs de xijotona. Nossa, já passou muito por aqui. Eu tô meio torto aqui pra ver o semáforozinho, rapaziada. Não vai perder ele, mas não foi não. Nunca vai. Reduz, vai. Aí você tem que saber a hora de reduzir, senão você voa, mano. Aceleradinha dessa, vocês viram, mano. O bagulho pega 100. Fácil, mano. Fácil. Caraca, já passei muito aqui gravando motovlog, hein, mano. No começo do canal era só motovlog, tá ligado? Já passava sempre por aqui, dá uma nostalgia, mano. Isso aí dá muita nostalgia, rapaziada. Muita nostalgia, mano. De volta à nossa antiga casa. De R8. Saímos de moto financiada. Estamos voltando de R8. Cê é louco. Os bico invejoso chora, né, rapaziada? Quando eu comprei minha XJ, muita gente falou que não ia aguentar pagar ela. Vocês que lute. A galera que lute. Aí, ó. Ficar só um pouco mais atento ali agora na rotatória. Tem um hospital aqui, o famoso HU de Londrina, Hospital Universitário, Hospital dos Universitários, das Universitárias. Seu HU. HU. Aqui vamos, prestando atenção aqui. Só desse jeito que eu tô acelerando aqui, já mexeu o ponteiro da gasolina, só pra avisar, viu? Aí, ó. Muitas vezes daqui pra frente o vídeo já cortava, né, mano? Daqui pra frente, muitas vezes. Um trânsitozinho aqui, essa avenida, rapaziada. Um dia, depois desse quebra-mola, eu tava voltando de madrugada pra casa com a XJ. E esse quebra-mola que ela vai passar aqui agora tinha sido construído no mesmo dia. E eu não sabia dele, tá ligado? E, mano, eu estiquei com a XJ lá e passei nesse aqui a cento e pouco, mano. A cento e pouco, tá ligado? Que o bagulho rampou, rapaziada. E eu não sei como que eu não caí, mano. Não sei como, velho. Arrampei bonito, hein, rapaziada. Mas rampou bonito o trem, mano. O negócio rampou de um jeito animal, tá ligado? Tem alguém buzinando pra nós e seguindo, já, hein? Né? Tem alguém buzinando ali, mano. Eu não sei, tudo que eu não sei nem quem que é que tá buzinando quando acontece isso. É tão aleatório, rapaziada. Às vezes alguém buzina do nada. E eu não sei quem que é, mano. Porque eu tô aqui dentro, fico meio perdido, tá ligado? Estamos chegando já na nossa antiga casa. Nossa antiga casa, moleque. Ó, não tinha essa rotatória. Essa rotatória é nova, tá ligado? Bora. Ela tinha mole por racha. Ó, o Gol Turbo ali quebrou. É.
Tipo a Today, né, mano? O bagulho fuçado é foda. É foda, velho. Tiozinho quer tirar um racha. Nossa senhora, você é louco. Chegamos, rapaziada, na rua da nossa antiga casa. Zona Leste de Londrina, hein? Zona Leste de Londrina. Chegamos na Zona Leste. Eita! Vai chegar como? Eita, o caminhãozinho tá fazendo a mudança aí já, tio. Ih, rapaziada, ó. Tá botando tudo ali dentro. Que jeito, hein? Vou descer, pera aí. É, rapaziada, vamos dar uma voltinha aqui na rua. Vocês lembram aqui dessa rua aqui? Vocês não lembram, né, mano? Eu não mostrava a rua. Aí vocês vão lembrar de uma coisa, mano. Quem é raiz mesmo, antigo. Quem é antigo vai lembrar. Aqui vocês lembram. Ah, mas aqui nós fez muita coisa na XJ, hein? A moeba no escape, né? Fez um hot dog um dia. Camisinha no escape. Mano, essa rua aqui eu fiz história, hein? Ensinei a Letícia andar de moto, andar na Today. Que pira, né, mano? Nostalgia, hein, tio? Bem nostalgia aqui. Colocaram isso aqui que tá em obra. Mas tá em obra nada, não. Tem um buraco aí. O chão tá caindo. Você é doido, mano. Essa rua aqui, vocês lembram dela, mano? Quem tá há bastante tempo no canal vai lembrar. Quem tá há bastante tempo no canal vai lembrar dessa rua, mano. Aqui no final também, ó. No final também tem outra rua. Trancaram, tá ligado? Que é uma rua sem saída, mano. Vai falar pra você. Já vim namorar nessa rua aí com o carro da minha mãe, hein? Nossa, mano. Nostalgia pura, hein, rapaziada. Fazer o seguinte, mano. Vamos voltar ali na casa dos meus pais. Vamos trocar uma ideia com o pessoal ali, dar uma mudança, tá ligado? Vamos ver como que vai ser. Vou mostrar um pouquinho da casa lá por dentro pra vocês. Voltou, né, mano? Vou mostrar como é que tá, tá ligado? Eu acredito que mudou bastante, né, mano? Vou mostrar o meu antigo quarto. O que vocês acham aí? Zona Leste de Londrina. Que vamos. Você é louco, os vizinhos já não gostavam de mim com a XJ. Com esse carro aqui, eu tô um nojo. Aí. Encostar aqui. Daquele jeito. Aí, rapaziada. Chegamos aqui. Rapaziada, fazendo a mudança aí, beleza ou não? Beleza. De boa? Olha a garaginha aqui, hein? Portãozão fechado. Esse portão dei de presente pra minha mãe, mano. Vocês lembram que veio aquele namorado em terceira aquela vez que chutou tudo esse portão? Fez uma desgrama no portão, mano. E minha mãe ganhou um portão novo. Ó, deu uma coisinha nossa aqui. Ó, quadrinho. Olha aí o criança, rapaziada. Olha aí o criança. Ó, minha mãe. O peixinho dela morreu, mano. Você quer que eu dê um peixinho de presente pra minha mãe? Deixa aí nos comentários. Ô, mãe! Ó, oh, aqui, ó. O que é isso? Você quer pra nós tomar nossa cerveja. Cerveja? Eu vou aprender a tomar. Não sou muito fã de cerveja, não. Nem eu, você sabe que eu não bebo. Não pode ser uma vodkona? Com energético? É, pode ser. Hã? Pode ser. Às vezes vai alguém especial lá que toma cerveja. Quem será que toma cerveja, não hein? Sei. Eu sei que eu vim pela primeira vez com o R8 aqui, né? Sério? Não foi? Eu não vim com ele antes aqui, né? Não. Não, né? Ixi, olha, vim curioso. Pela primeira vez. Ô, os pais estão juntando tudo aqui, o negócio. Ô, Mike, a gente podia sair aqui na rua agora, voar o louco da cabeça indo embora, gente. O Mike aterrorizou tanta gente aqui nessa rua, Mike. Pedir desculpa pra todo mundo? Oh, é, acho que é o certo pra sair na rua e sair pedindo desculpa, hein? Vou mostrar aqui pra vocês, antes de finalizar o vídeo, o meu antigo quarto, né? Olha aqui, ó. É esse aqui, ó. Meu antigo quarto. Nossa, mano, é o tamanhozinho, tá ligado? Guarda-roupão aqui, tem umas caixas ali do canal. Computadorzinho aqui. E, mano, visita feita com sucesso. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. Vou estar de olho aí no comentário de vocês, beleza? Se inscreve aqui no canal. Deixa o likeão aí que ajuda a gente demais. E, bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui!